Sim, pessoal, a tão esperada última grande chuva de meteoros do ano, a Gemínidas, está chegando. Essa chuva de meteoros acontece todos os anos, entre os dias 9 e 19 de dezembro. Mas é na madrugada de 13 para 14 de dezembro que acontece o pico, ou seja, quando a gente espera a maior quantidade de meteoros riscando o céu. A nossa sorte é que nesse ano a Lua ela está na fase crescente, ou seja, por volta das 2 horas da madrugada, que é o melhor horário para observar essa chuva de meteoros, os céus vão estar escuros sem a presença da Lua, o que vai ajudar e muito na observação de meteoros. Apesar que essa chuva de meteoros Gemínidas ela é muito famosa por produzir meteoros bem traçados aí, bem brilhantes, diferente de outras chuvas de meteoros que às vezes produzem ali meteoros bem fraquinhos, que a gente precisa de um céu muito limpo para conseguir observar. Essa não. Essa chuva costuma produzir meteoros muito bem traçados de fácil observação. E olha que não são poucos. A taxa de meteoros esperada para madrugada de 13 para 14 de dezembro agora é de cerca de 80 meteoros por hora. Em alguns anos, essa chuva chegou a produzir até 120 meteoros por hora, às vezes mais. Tá, Richard, então para onde que eu devo olhar para conseguir observar essa chuva de meteoros nos dias 13 e 14 de dezembro? Bom, primeiro que você pode também observar um dia antes e um dia depois. Pode ser no dia 12, pode também ser no dia 14, 15, não tem problema. Mas o melhor mesmo é esperado para a madrugada de 13 para 14 de dezembro. Você deve olhar na direção da constelação de Gêmeos. Mesmo que você não saiba onde fica essa constelação, não tem problema, porque você não precisa identificar exatamente a posição ali da constelação. Você só precisa olhar na direção dela. E qual que é a direção da constelação de Gêmeos? Nessa época do ano, por volta das 21 horas do seu horário local, você vai olhar mais ou menos ali na direção nordeste. E se você estiver no Brasil? Para quem está fora do Brasil, lá no hemisfério norte, você olha já mais na direção leste mesmo. Aqui no Brasil e em todo o hemisfério sul, mais na direção nordeste do céu, ali próximo de onde o sol nasce. Por volta das 2 horas da madrugada, que é o melhor horário para observar essa chuva, olha na direção norte mais ou menos. E depois disso, já olha um pouco para a direção oeste. Essa chuva de meteoros, diferente de todas as outras chuvas de meteoros, os meteoroides ali, os fragmentos espaciais que produzem essa chuva, eles não foram deixados por um cometa, mas sim por um asteroide, que é o asteroide Phaethonte. Isso inclusive é uma grande indagação aí dos pesquisadores, como que um asteroide foi capaz de deixar uma esteira de detritos suficiente para produzir uma chuva de meteoros tão intensa como essa. Então, na madrugada de 13 para 14 de dezembro, fica aí de olho no céu noturno, você pode ter uma bela surpresa. Ah, e lembrando também, claro, nós teremos live aqui no nosso canal, como sempre, nós acompanharemos, faremos aí a cobertura ao vivo do pico da chuva de meteoros Gemínidas aqui no nosso canal em uma live. Nesse mesmo dia que a gente vai fazer a live do pico da chuva de meteoros Gemínidas, a gente vai também realizar o sorteio desse livro que está mostrando aqui agora na tela e também do meteorito. Esse meteorito ele é disponibilizado pela nossa loja, lojagaleriadometeorito.com, onde vocês encontram meteoritos certificados aí para sua coleção. Então é isso, pessoal. Na noite do dia 13 e também no dia 14 estaremos aqui fazendo a live acompanhando o pico da chuva de meteoros Gemínidas 2018, que é a última grande chuva de meteoros do ano. Então a gente se vê lá na live. Siga a gente nas redes sociais. Estamos no Facebook, Twitter, Google Mais, Instagram, @galeriadometeorito. Acompanha também o nosso site, que é o www.galeriadometeorito.com. Conheça a nossa loja, lojagaleriadometeorito.com. E nos vemos então aqui nos dias 13 e 14 de dezembro com a live do pico da última grande chuva de meteoros do ano, a Gemínidas 2018. Para participar do sorteio, eu vou deixar o vídeo aqui do lado para entender como que faz aí para participar. E se você tem dificuldades para observar as chuvas de meteoros pessoalmente, vou deixar aqui do lado também. Vocês clicam no vídeo para conferir as 10 dicas principais para se observar uma chuva de meteoros. Com certeza, depois de ver esse vídeo, você não vai ficar aí com um torcicolo sem ter visto nenhum meteoro durante a noite toda. Nos vemos lá então, pessoal. Até mais. Tchau, tchau.